so good at pretending. Keep on smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backwards. Bruises covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read. Bom dia, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje é sexta, como vocês viram aí pelo título, a senhora que vai ficar mais loura. E aí, amor, o que, que você acha dessa minha... Desse... Na verdade, quem decidiu foi o Beto. Não, eu confio em vocês. Toda vez me surpreendeu. Ele fala, ah não, amor, não mexe não, vai que estraga. É que ele ficou com trauma da minha outra. É a primeira vez que a Bruna fez um loiro bem forte, né? Não, vou colocar aqui a foto pra vocês, gente, o tamanho que era meu cabelo, que eu postei essa semana lá no Instagram, todo mundo, Bruna, deixa o cabelo crescer de novo. E não, obrigado, gente. Aí eu vou falar, vão ficar bravos comigo. Mas você sabe, no começo ficou bonito, mas não. Depois virou uma palhona, né? Não, dá pra ver só pela foto. Muitas meninas falou, caraca, olha a diferença do cabelo. Isso que eu tinha acabado de sair do salão, gente, nessa foto. E eu tive que cortar no meu cabelo, porque o loiro, né, só sai se você cortar. Se você passa um tonalizante, ele só passa uma maquiagem, né? Porém, a textura ainda continua ali. E... eu fiquei com trauma, falei que eu nunca mais pintar o cabelo de loira, até eu conhecer o Beto. O Beto é muito top, ele arrasa demais. Você passa a mão no meu cabelo, não parece que eu tenho cabelo descolorido, porque é a mesma textura do meu cabelo natural, sabe? Como ele faz isso, eu não sei. E essa aqui, ó, um monte de espinha aqui no meu queixo, que estourou tudo ontem. O que, que chama isso, amor? Ansiedade. Então, não, acho que é mais chocolate mesmo. Ah, verdade. Porque segunda-feira um quilo, fui pra casa da minha mãe e comi chocolate, ajudando ela a fazer. Aí trouxe pra casa e ficou menos. Você também. Só que homem não fica, né? Eu, olha aqui. A minha vem pra cá, ó. Estourou tudo aqui, ó, no queixo. É, tá tudo aqui, do Vinícius. Tá tudo aqui, ó. Então é isso, gente. Tô indo pra casa da minha mãe. Aí 9 horas vou pro Beto. Chegando lá, eu filmo mais pra vocês. A minha loirice. Cheguei aqui. Bom dia. Bom dia. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Depende da hora que vocês vão ver, né? Sei que ela madrugou aqui hoje. Tá? Cheguei aqui 8h40. Vamos deixar ela mais bonita hoje, tá bom? Ai, gente, estou ansiosa. Olha o tamanho desse cabelo. Você viu como cresceu? Olha isso, tá no ombro. Essa mão é boa. Opa, isso é uma boa. Quer que o cabelo cresça, corta com o Beto. É. Chocada, gente. Vamos lá. Ô, gente, olha isso. A pessoa vem ver a amiga nessa situação. Falei, amiga, espera, entendeu? Você quer ficar bonita. Não, tem que ver assim mesmo. Que demais. Vem aqui, dá oi pras amigas. Ô, gente, a mãe dela não quer aparecer. Aí ela colocou a Duda. Não é sua mãe, não? Não, a Mari cuida de mim. Ah, é a Mari? Ah, então pronto, já respondeu já. Toda vez eu dou umas dessa, né? Você já viu? No encontro eu falo, ai, é seu filho ou não, meu irmão? Ai, eu não sei. Ah, não. Que linda, manda um beijo. Manda um beijo pra mamãe. Qual que é o nome da mãe dela? Carla. Manda um beijo pra sua mãe. Tchau, mamãe, tchau, papai, tchau, papai. Tô linda, bem linda, né? Né, Cleusa? Maravilhosa, ó. Tá ficando, tá ficando, tá ficando. Olha,
platinou. O cabelo também pega rapidão pra poder platinar, ó. Continua linda ainda. Aí chega essa amiga aqui maravilhosa. E, gente, olha isso. Pelo amor de Jesus. Me disse que não é amor da minha vida agora. Ai, muito obrigada, amiga. Gente, olha isso. Depois vou mostrar pra vocês o endereço da amiga, tá bom? O endereço não, o Instagram dela. Pode ser sincera. Tá com a amiga, você acha como sou? We run away. So get us up. Just chase the waves. We'll make it up as we go. If you're heavy, I'll show you where to go. Won't you set free? We have no time for love. We run away to get us up when we're low. Oh, even if I lose my ground. I won't let it hold me down. Ô, gente, vocês estão preparados pra ver meu cabelo? Ó, só um spoilerzinho aqui, ó. Ó, ó. Vou mostrar, hein? Olha isso! Olha esse cabelo! Tô apaixonada. Eu tava morrendo de medo de deixar o cabelo um pouco mais branco, achei que não ia combinar. Imagina esse cabelo agora com batom vermelho. Chega em casa da minha mãe e eu faço. Pra vocês verem. Olha isso! Tá muito lindo. Muito lindo! Deu uma cortada, ó. Cortou uns 2, 3 dedos. Assim ficou. Nossa, tá maravilhoso, o Beto arrasa demais. Já cheguei na casa da minha mãe. Olha aqui como fica, gente, na luz. O que você achou, mãe? Tá bonito, lindo. Tá lindo, né? O Beto, ele quer deixar mais claro ainda. Fui pra voltar semana que vem, que ele quer fazer uns negocinhos aqui. Gente, olha que lindo que tá. Olha isso. Sensacional. E ó, tá bem. Tem umas partes que tá bem platinado. E você vê que não tá nada ressecado, ó. Ok, que eu acabei de sair do salão, mas tem lugares que você acaba de sair, você passa a mão, não é a mesma textura do seu cabelo. Natural. Maravilhoso. Maravilhoso. Acabamos de chegar numa feirinha aqui perto da casa dos meus pais. Vamos comer. Ah lá, o Vinícius, ele viu agora meu cabelo. O que você achou, amor? Mais na luz ali. Calma, é que aqui tá escuro, tem que ver só no sol. Eu sou uma mulher de muita... né? É, um homem, que uma mulher? Hã? Um homem, você falou, eu sou uma mulher de... Eu tenho uma mulher de muitas faces, né? Gostou? Nossa, gatinha. Mereço tudo isso aí, né? Ah! Ai, que beleza! Amo! A outra vez que eu vim aqui não tinha. Ah, faz tempo, faz 2 meses. Ah, gente, olha, eu vou comer yakisoba. Vai ter tempo pra comer yakisoba, meu Deus! Delícia! Tá muito na hora de comer esse yakisoba. É, acabou que a gente nem ficou lá, porque minha mãe tá separando um monte de coisa pra poder fazer festa. Tá levando até minha pimentinha. Pimentinha. Vai deixar cair no carro. Eu peguei yakisoba, gente, a moça ficou toda feliz, viu? Olha que comecei a filmar. Ela, espero que você, muito, que você goste. Gente, o negócio tá até aberto, tanta coisa que vem, olha isso. O cheiro parece ser bom, vamos ver. Porque a melhor yakisoba que eu já comi até hoje foi na feira. Não sei o nome daquela feira, mas uma feira que eu fiz o... Perto da clínica que eu fiz silicone, sabe? Eu não sei aí o nome. Um lugar chama yakisoba. A melhor yakisoba que eu já comi na vida. Acabamos de chegar, todo mundo no pastel. Se liga no tamanho dessa yakisoba. Não, vocês não estão entendendo o tamanho. Isso que é pequena.
Ai, deixa eu provar. Eu tô com água na boca. Olá. Viemos aqui no supermercado. Esqueci de pegar a câmera, tava dentro do carro. Agora que eu não toquei que tá gravando vlog, gente. Fico empolgada. Viemos comprar algumas cocitas aqui, ó. Ah, tá aí com você! Olá! Viemos aqui no mercado comprar algumas coisinhas pro... Meus pais vão almoçar lá em casa amanhã. Minha mãe vai fazer uma decoração de uma amiga, seguidora lá do meu condomínio. E como meus pais nunca vão lá... Gente, não é porque eu não chamo não, tá? Meus pais... É que eu moro em outra cidade, né? Daí meu pai fala, ah não, você mora muito longe, melhor você vir aqui. Aí eles vão aproveitar e vão almoçar lá. O Vinícius não vai estar, porque ele vai trabalhar. Mas eu peguei aqui, ó, potato, carne e a salada eu vou comprar amanhã com o tio, vou pegar agora o refrigerante. E prontinho, compramos. Amanhã eu gravo vlog pra vocês preparando, mas vai ser simples, gente. Vai ser arroz, feijão, carne, batata frita. Então é isso, gente. Eu vou encerrar o vlog por aqui. Espero muito que tenha gostado. Gostou do meu cabelo, amor? Vai descobrir já. Ah, ridículo. Então é isso. Não esqueça de clicar em gostei. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.